never asking why. We kiss, I fell under your spell. Love, no one can deny. Don't you ever say I just walk away. I will always want you. And I can't live a lie running for my life. I will always want you. I came here like a wrecking ball. I never been so hard in love. All I wanted was to break your walls. Oh, you have it worse. Wreck me. Yeah, you wreck me. I put you high up in the sky and now not coming down. Turn you left me burning now with ashes on the ground. Don't you ever say I just walk away. I will always want you. And I can't live a lie running for my life. Oh, won't you. I came here like a wrecking ball. So hard in love. All I wanted was to break your bones. All you ever did was break me. I came here like a wrecking ball. I just closed my eyes and swore. Let me crush you in the blazing fall. All you ever did was break me. Yeah, you wrecked me. Conseguiste definitivamente cantar com alma, conseguiste cantar com sentimento, conseguiste transmitir algo na música. Não, não vieste só aqui para cantar, vieste aqui para mostrar um sentimento com a música. É isto que tu fizeste. Parabéns. Hein? Obrigado. Olá, Rui. Olá. Tu já andas nisso há alguns anos, que eu sei. Não há muito a dizer. Grande técnica. Cantaste com alma, o que ele estava a dizer, o Anselmo, eu adoro isso. Ganda feeling e com uma atitude do caraças. Estava a olhar para ti, estavas a defender o tema e eu acho que isso é muito importante. Adorava poder trabalhar contigo, ter-te na minha equipa e a ver se ganhamos isso. Muito obrigado, senhora. Obrigado. Gostei muito da teatralidade que pões no teu dom, no teu verbo e de facto. Estas músicas às vezes são as mais difíceis, não é? Apenas acompanhado ali por um grande instrumento como o piano, não é? Quer dizer, para nós é fácil, até podemos ter o mesmo camarim, é Rui, é fácil. Já sabes onde é. Se estás de mim, já sabes, é ali ao lado. Onde vires Rui, conta comigo. Parabéns. Muito obrigado. Obrigado. O Rui é uma pessoa que faz a música à vida dele, realmente. Tu apostas tudo o que tens nesta vida. Seguimos muito o mesmo percurso, portanto sei bem aquilo que sentes. Acho que era mais uma questão de juntarmos ideias, de sermos criativos e tentarmos coisas novas que tu se calhar ainda não tentaste, mas é contigo. É sempre tão complicado. Eu respeito todos os quatro que têm um talento à sua maneira fantástico. É sempre mais fácil quando se vira um, não é? Assim eu fico ainda mais nervoso. Rui, qual é o estilo musical que tu gostas de fazer? Tu... Soul. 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 Boa. Então já sei qual é a tua escolha. São golpes. E estou aqui indeciso e... Vou escrever um céu.
Rui. Boa pinta, boa sorte. Vamos fazer boas coisas aqui, já. O Rui conquistou os nossos mentores, mas foi o Anselmo que levou a melhor no primeiro braço de ferro da noite. Não estava à espera desta.